Fala galera! Eu já mostrei pra vocês o Oi Livre. Vocês estão lembrados, né? O pré da Oi com internet pra caramba e que liga pra qualquer operadora. Então, agora quem é Oi Livre pode ganhar muitos gigas de internet. E os amigos também ganham. Que é isso, velho? Você também queria ganhar giga também, cara. Me conta. Que história é essa aí? Que história é essa aí? Conta aí direito. Calma, que o Whindersson aqui ensina pra você. Presta atenção, ó. Se você já é Oi Livre, indique Oi Livre pros amigos que são de outras operadoras. Você e cada amigo ganha 1 giga por mês durante 3 meses. E seu amigo tá lá, micado, sem internet. Aí você, pá! Indica o cara. O que ele precisa fazer? É muito simples. Seu amigo compra um chip pré da Oi, faz uma recarga mínima de R$18 e ativa a oferta do Oi Livre. Depois disso, ele entra no site oi.com.br/oiindica pra ativar o bônus. Então eu vou fazer aqui com o celular de um amigo meu que eu indiquei agorinha. Aqui no site, ele informa o número do Oi Livre dele. A Oi manda um código de acesso por SMS. É só esperar um pouquinho aqui, um segundo, ó. Pronto, aí chegou. Aqui, ó, só digitar o código. Digita o número do amigo que indicou também. E pronto. Os dois ganham giga. Valeu, hein? Resumindo então, se um amigo virar Oi Livre, o que é que acontece? Você ganha 1 giga. Se 10 amigos virarem Oi Livre, você ganha 10 gigas. Se 30 amigos virarem, exatamente. Bora acumular giga, galera. Ah, mas pra usar o giga, você precisa ter crédito no seu Oi Livre, viu? Tô que nem pinto no lixo aqui com meu Oi Livre turbinado. Já indiquei vários amigos. Indica lá os seus também, vai. Vai. Resgate seus amigos micados de outras operadoras que estão sofrendo sem internet. Seja giga solidário e dê internet aos necessitados. Oi! Oi!